No vídeo de hoje vamos ter aqui uma reação às vossas equipas, desde já agradecer a cada um de vocês por me terem enviado os vossos plantéis. Ainda não sabes como é que os teus adversários têm sempre a equipa melhor do que a tua? Vai já ao U7Buy e podes comprar coins de forma barata, rápida e segura para poderes melhorar o teu plantel. Usa o link na descrição e o código MEC para poupares ainda mais. Boas, só bem-vindos! Eu sou o MEC e bora lá seguir de imediato para o react aos vossos plantéis. Agradecer mais uma vez a quem me enviou os plantéis. E se vocês não tiveram a oportunidade de me enviar os plantéis, não se esqueçam de subscrever ao canal para não perderem aqui os meus posts que eu faço na comunidade do YouTube, que é lá que eu pergunto quem é que tem plantéis para me enviar. Portanto, ativem todas as notificações do meu canal. E não se esqueçam também de deixar o like neste vídeo. E já agora também, se me quiserem acompanhar nas redes sociais, MEC90 no Instagram, MEC900 no Twitter e MEC90 underscore no TikTok. Não se esqueçam também de deixar nos comentários abaixo qual é que foi o plantel que vocês mais gostaram. Vamos já começar aqui pelo grande Pedro Carvalho. Que dizer deste plantel? Ah, e já agora, isto, vocês enviaram os plantéis há cerca de 2 semanas e meia. Foi o tempo que eu demorei aqui a editar e a gravar. Não consegui fazer isto mais cedo. Acredito que muitos de vocês nesta fase do campeonato já tinham vendido a maioria dos jogadores para conseguir agora sacar alguma coisa nos totes, para ter algumas coins. Mas ainda assim, eu acredito que muitos de vocês manterão aqui a estrutura. Deixem-me nos comentários abaixo aqueles que me enviaram os plantéis. Quais é que foram as alterações? Depois também eu vou estar aqui atento. Vamos começar aqui. Eu não consigo ver quem é que está no banco, quem é que não está, se são emprestados ou não, porque isto são imagens que vocês me enviaram, portanto não vou conseguir fazer aquele scroll para baixo. Ainda assim, começamos aqui na baliza com o bugadão do Manha, acho que é um guarda-redes top e faz ali sentido por causa das químicas, Condé, o Araújo, Zambrota, Mendy, aquele lateral de top. Ele fez o Vieira. Eu sou sincero, pessoal, eu não fiz o Vieira, eu optei pelos packs para abrir nos totes. Optei aqui pelo conteúdo, obviamente que Vieira é bugadão, mas não segui para o Vieira. Vamos então depois ter aqui nos totis aquele pack do 84x10 ou x15x3, os outros plantéis e etc. Eu optei mesmo tudo por packs. Temos aqui o Dionga, esta carta de Dionga já experimentei, é fantástica. Dembélé, aquele Olarana é só incrível, é um jogador muito rápido, muito bugado. Griezmann também, o novo Griezmann, e temos aqui Rafael Leão, pá, um 11 de facto top. Eu não vou aqui comentar muito aqui o banco, porque eu de facto não vou saber se são emprestados ou não, mas tem ali um Cancelo, não o tem a titular, obviamente por causa de uma questão de química, mas eu preferia o Cancelo se calhar ali ao Zambrota, ou mesmo ao próprio Mendy, se desse. Mascherano eu tenho, mas honestamente acho que o Vieira é superior, o Mascherano é defesa central ou médio defensivo. Depois tem aqui o Petit, tem ali o Palhinha, não é? Tem o Gonçalo Ramos, Cuito, aquele Cuito dizem que é muito bom, e o Berg também, Messi e Kaká. Aquele Kaká, aquele 5 de dribble, não sei se estão tentava usar ali o Kaká, ali possivelmente pelo Dembélé, talvez, não sei. Ainda assim, que o Dembélé é a carta em forma. Portanto, vamos passar aqui ao próximo. Grande Pedro, muito obrigado. Próximo plantel, fomos aqui enviado pelo Era Hypnotic Colo FC. Portanto, vamos lá ver aqui o Colo aqui do Era. Portanto, ele tem aqui Alisson na baliza, Van Dijk, ok, e o Lúcio, não é? Ali a defesa central, pá, muito, muito, muito bom central. Van Dijk, não sei se nesta altura ainda carbura, ele é muito bom a nível de posicionamento, etc. Mas não sei até que ponto é que, a nível de rapidez, ele ainda consegue apanhar os outros por causa do... Pronto, agora as cartas que são rápidas, agora não, já há 2 meses para aí, 1 mês e meio. Agora as cartas já todas elas correm novamente, não sei. Repara que ele tem ali o Neymar no banco, ok, mas não sei, tem ali lá um drop, depois Mendy lado esquerdo, Palhinha... E é o Zanetti, ali neste caso é MC, Dembélé é muito bom, Morientes, Cristiano Ronaldo e o Laudrup, não é? Depois tem o Neymar no banco, eu tentava ali de alguma forma encaixar o Neymar, sei que não tem assim ninguém na Liga Francesa, mas eu não deixa de ser o Neymar. O Kanté, honestamente, acho que já está muito ultrapassado neste FIFA, ainda não sei nenhuma carta dele especial. Pá, de resto não tens aqui, acho que ninguém no banco além do Neymar que eu tentasse encaixar no teu 11. Pá, boa equipa também, uma equipa também muito, muito, muito interessante. Já agora, eu não estou aqui a fazer avaliação, estou mesmo só aqui a reagir aos plantéis. Surgir aqui uma troca ou outra, se vir aqui que é muito escandaloso, por exemplo, eu aqui traria o Van Dijk, agora por quem é que eu não sei que eu colocava ali, mas tentava talvez a carta especial do Militão, ou uma carta diferente, ele diz ali a Liga Espanhola, portanto, à partida, ou o próprio Condé, aquela versão também do Pedro tinha na equipa, acho que acaba por ser uma carta mais interessante. E assim, GG também, muito boa equipa, jogadores diferentes também do convencional, acho que nesta fase, o pessoal, por causa dos heroes que saíram em força, por causa das cartas especiais do Mundial, o pessoal tem equipas muito diferenciadas do que costuma ser a meta, que é de facto muito engraçado e muito interessante de se ver. Portanto, bora para a próxima. Próximo plantel, chega-nos do Eufémia de God. Vamos lá ver então aqui, do outro mundo, que ele é imitar a equipa do Dortmund, aquele nome. De facto, temos aqui com Casillas na baliza, muito bom Icon, Mora e Mascherano defesas. Ok, o Mora
não sei, diz-me depois nos comentários abaixo o que é que achas dele, por causa da rapidez não é assim tão rápido, mas pode ser que em game seja muito bom. Tens Kyle Walker bugadaço, mesmo assim sendo o golo é uma carta bastante interessante, João Cancela lado esquerdo, Palhinha, tens ali depois o Schweinsteiger, ok, não, nada mal. O Italino agora está a mandar uma branca do nome dele, mas é interessante porque acho que não me lembro de ver ninguém a jogar com ele. Não é o Del Pierre, está a mandar uma branca, mas pronto, vocês depois vão dizer nos comentários quem é que é. Ele tem 5 skill moves e tudo também, não estou a lembrar do nome, mas pronto, whatever. Alan na frente, Sterling e Charlison. É uma equipa muito, muito, muito interessante também, embora eu tentasse ali ver na defesa se o Mora, tínhamos que é uma alternativa ao Mora, porque o Mascheren também não é aquele posto de velocidade e o Mascheren não é muito alto. Tentava aqui se calhar arranjar uma dupla de centrais diferente. Eu tenho que ver aqui, estava aqui a falhar, eu tenho que ver o nome do médio ofensivo. Eu ia ver, mas depois lembrei-me que era o Baggio, portanto nem cheguei propriamente a abrir aqui o Futebin. Ainda assim é uma equipa muito interessante. Tentava também ali arranjar ali alguma forma. Ele tem dois médios defensivos, que é o Schweinsteiger e o Palhinha. É uma equipa interessante. Agora, o que sugiro aqui para mudar? Honestamente, não há assim muita coisa. Tens um Drogba ainda no banco, Gonçalo Ramos, acho que toda a gente fez menos eu. Eu era para fazer, mas depois não consegui fazer a tempo. Uma equipa gira. Eu totalmente fiz jogadores de 5 skill move na frente. Mais, o Sterling é muito ágil. De facto, a carta é fantástica. Mas traria outra carta sem ser aquela Alan, porque gosto de avançados mais versáteis. O Alan é máquina e na realidade é incrível, mas no FIFA eu prefiro sempre os 5 skill move neste FIFA ao pé fraco, embora o Alan é fantástico, é uma força destruidora, leva tudo à frente. Pá, GG, muito boa equipa também, Fema, vamos à próxima. Sim, equipa, chega-nos o Filipe Leite, que diz que joga com o Perisic a meio campo e com o Orisic a PL em 4-3-3. Portanto, uma equipa muito, muito, muito diferente do que vimos aqui. Tem jogadores como Carvajal, Sérgio Ramos, pá, para mim já é Moui nesta equipa, adoro o Sérgio Ramos. Tem aquela versão do Renato Sanches de 85, que é de facto só fantástica. Perisic, tem o Mané, tem o Figo, pá, uma equipa, digo já, incrível pela originalidade e de facto pela diversidade de jogadores que ele tem aqui no plantel também. Acho que tem ali o Kohler Hero no banco, portanto ele opta por não jogar com ele. Acho que é uma equipa muito interessante, não era da baliza, pá, GG. Eu jogaria com esta equipa, nem que sou Sport Fan para experimentar. Fico, tem um excelente cruzamento. É uma equipa diferente da meta e eu gosto sempre de ver equipas que sejam porreiras, que têm jogadores diferentes, mas também, olhem para a cor desta equipa. Tem aqui jogadores que eu nem sei. Olha, o médio esquerdo, o defesa esquerdo, por exemplo, nem sei que carta é que esta, que versão é que esta da carta. Portanto, pá, uma equipa muito bem estruturada. Falta-lhe ali química ali no Perisic, não está no máximo. Apesar de já ter o treinador também da mesma nacionalidade, mas ainda assim ele não sobe. Mas GG, boa equipa, vamos à próxima. Próxima equipa, dentes do Frana Lopes, tem aquele Marquinhos ali nas reservas, tem o Theo Hernández também ali de fora e tem ali o Mendes, não sei, aquele Theo é um desperdício, mas acredito que seja por uma questão de químicas que seja complicado de colocar. Depois, começando aqui pelo 11 inicial, mas ali chamam-me logo a atenção aqueles dois, tens ali o Enzo Pérez também. Depois, tens aqui um Alisson Militão, olha o Ricardo Carvalho, mais um Kyle Walker, o Alairan, acredito que joga ali também na frente, ou no corredor. Vieira, Camavinga, aquela edição deve ser só incrível. Cole, Mbappé, Neymar, pá, muito, muito, muito boa equipa. Eu ainda não experimentei, quer dizer, já experimentei, mas é um emprestado, mas ainda não tive o prazer deste ano de jogar com o Mbappé. Vai ser especialmente das próximas compras à minha equipa. Eu acho que já tenho coins para ele, não sei se ele tiver 900 mil, eu consigo comprá-lo já que eu tenho no meu clube. Mas é uma equipa top, uma equipa muito interessante, dois excelentes centrais. Aliás, o Ricardo Carvalho, o pessoal pode pensar que é lento, mas é o central que o Tuga usou agora recentemente no Christmas Challenge, acho eu. Ele jogava de Lúcio e de Ricardo Carvalho, portanto há de ser só incrível. E é uma equipa muito, muito, muito competitiva, muito equilibrada, tanto defensivamente como ofensivamente. Tem ali Neymar, Laran para arrancar, Mbappé na frente, ainda tem ali o Cole, depois dois médios defensivos top, como o Camavinga, que também transporta bem jogo, e o Vieira, aquele puro médio defensivo, que é um tanque que leva tudo à frente. Pá, GG, muito, muito, muito boa equipa, vamos ao próximo. Próxima chega-nos do Gonca05. Ai, que dizer, já vejo ali que há quem dizer que ele tem ali no banco. Pá, eu vou crer que eles são emprestados, não acredito que chegarias com o Cruyff na frente. O Cruyff para mim é só fantástico. Ainda assim, Donnarumma, depois tens ali Condé, aquela versão do Condé é muito, muito boa. Tens ali Llorente, sim, é o Llorente, né? Não, é o Pedri, que é o Pedri. A versão cá está diferente, como é que está a ver que Llorente já não dá? Mais um com o Nuno Mendes, Neymar,
Ai, o Pelé, eu estou a gravar aqui este vídeo à data em que o Pelé infelizmente faleceu. Os pésamos aí para o Brasil, pésamos para a família dele. Assim, Rei Pelé aqui no 11, tem Forlan e tendo aquele parque. O parque é muito bom, eu tenho a carta para jogar a médio centro, porque ele é um bom boxe de boxe, que também é muito fixe. Muito boa equipa também, porque é muito equilibrada. Estou curioso com que estrutura tática é aquele. Ah, ele acredita que joga com o parque e com o Pedri a meio campo. Depois o resto é aqueles 4 Pelé, Figo, Neymar e Forlan, tudo lá para a frente. Pá, se o Cruyff não for emprestado, eu jogaria com o Cruyff em vez do Forlan, por causa mais uma vez do 5 skill move. Embora o Forlan sendo Euro, deve ser bugadaço. Vamos aqui ao próximo, Gangonkas. Obrigado pela equipa também. Próxima equipa, chega-nos aqui do João Zezinho da Madeira, o nosso jogador dos Mac Esports. E pessoal, ele faz 20-0. Eu acho que ele neste momento já vai com 3 20-0 conseguido. Portanto, ele está neste momento 60-0 na Weekend League. Jogador, o nosso júnior dos Mac Esports, é o jogador que tem aqui um score mais alto. E é com esta equipa, pessoal, não é assim uma equipa muito para ir além. Tem bons jogadores, obviamente, tem jogadores como Gino lá, tem ali o Moiskin que joga, o Moiskin joga na lateral. Eu acho que ele agora recentemente está a jogar em 4-2-2-2, ele jogava em 4-3-2-1 e agora está a jogar em 4-2-2-2. Depois tem aquele Dumfries que ele já me disse para experimentar, diz que é uma máquina na defesa, diz que ninguém passa por ele, é incrível. Joga de Tomori em forma. Tem o Hernandes, tem o Enzo, joga ali com um 1 de química no Enzo. Stoichkov, Messi e Coit. Ele é fã do Messi já agora, também aqui um à parte, e ele adora o Messi, portanto ele fez ali aquela versão deste Messi Player of the Month. E ele faz 20-0 com esta equipa, portanto a equipa não é fraca, mas não é assim das equipas mais top. Ele apanha de facto equipas muito, muito, muito complicadas na Weekend League. Ainda assim, consegue fazer os 20-0. Ele joga no computador, mas neste ano, como há crossplay, ele joga contra todas as plataformas, ele não tem restrição. E reparem, 20-0 com esta equipa não é para qualquer um. Portanto, GG, João, pá, uma equipa completamente fora do convencional. Pá, caraca, também não precisas de melhor. Vamos ao próximo. Próxima equipa vem do João Melo, uma equipa também com alguns jogadores diferentes. Vemos ali um Campbell, acho que é o Baby, não é? Ederson na baliza, o Kohler na defesa também. Pá, bons jogadores diferentes. Aquilo é o David Silva do passado. É, não é? É o David Silva, engraçado. Tem o Paquetá, ele sacou o Neymar ali temporariamente naqueles do Mundial. Pá, muito, muito bom sacado, muito bem sacado. Estou curioso agora para ver quem é que ele depois vai lá colocar no lugar dele. Pode comprar o Neymar também, Gold, não está muito caro. Tem o Cole, pá, muito, muito, muito boa equipa também. Uma equipa completamente diferente. Estou curioso de ver estas equipas in game. Embora aqui, o que é que eu optaria por fazer? Trocar ali um dos centrais, o Campbell ou o Kohler. Tu optaria por tirar o Campbell e ter aqui alguém mais ágil, visto que ele tem aqui jogadores da Liga Espanhola. Tentava aqui colocar um Militão ou um Condé no lugar do Campbell. Acho que é uma opção aqui mais fácil de encaixar. Aquele Neymar ali está sem química, mas entendo o porquê de usar, porque teve que usar porque lhe calhou. Este ali, o Mascherano no banco, neste momento, da equipa que ele tem ali, ele joga ali o Euro médio defensivo, portanto não há assim nada que o Mascherano vá acrescentar. Aliás, podes testar até o Mascherano a defesa central interiormente do Campbell e ver se gostas que ele faz defesa central. Já experimentaste e não gostaste, até que fez o Campbell, mas ainda assim eu experimentar fazer isso, Campbell. Portanto, vamos ao próximo. Próxima equipa vem-nos do grande Manel Pereira, um dos moderadores mais antigos e ativos do canal. Portanto, quem é que ele nos traz aqui, grande Manel? Tens aqui, You Are Going To Lose. Gosto sempre dos nomes do plantel. Plantéis como o Manel dá, ele tinha um que era o pequeno T-Touch, disse e foi obrigado a retirar porque alguém fez queixa. Mas quem é que ele tem aqui? Donnarumma, Red Pick, Marquinhos também informe, Best ali no lado direito, não, com a química no máximo, Córdoba, ainda a versão anterior do Córdoba, Mendy, pá, Olairan, não é ali a versão de 89, ou não? Eu não sei quem é. Não, acho que é, não é? Até, não sei. Estou a fazer confusão. Camavinga, Messi, Flash. Messi do passado é o Flashback, não é? Smolarov. Como é que isto não estás bem? Tens que deixar de ver antes de gravar os vídeos. Neymar. Há uma equipa muito equilibrada também. O Manel já jogou inclusive com o em Live. Um jogador acima da média. E uma equipa não é assim daquelas topas, ainda assim muito divertido de se jogar. Eu experimentaria jogar com esta equipa sem dúvidas e iria ser muito divertida de se jogar, obviamente. Estou muito curioso a experimentar aquele Camavinga e aquele Messi, se de facto são muito bons. Ele para ter feito e para estar ali com ele a titular é porque deve ser de facto incrível. E este Marquinhos e o Córdoba,
Não sei, não tenho aqui uma sugestão, porque honestamente tens assim equipa equilibrada, tens assim, o Corda é muito fixe para central. O Marquinhos, eu tenho o Gold, acho que ele é um pouquinho lento a arrancar, e mesmo se tem carta de sombra, não sei se você tem a mesma sensação que eu ou não. Mas ainda assim, vamos à próxima equipa, grande Manel, um grande abraço. Próxima equipa, vem-nos aqui do Chal, grande Miguel, vamos aqui começar muito rapidamente com o Courtois, Tomori e Rudiger, a defesa central. Tem o Hernandes do lado esquerdo, Zambrota Baby do lado direito. Obviamente que ele sendo benfiquista, Ferranhas, Galo e Duense, tem o João Mário também, fez também os dois, tem o Gonçalo Ramos fazer ali aquele... E fazem link com os três, porque realmente são do Benfica e da mesma liga, dá logo ali link direto. Depois também tem ali, é o Rodrigo, não é? No lado direito, carta especial do Mundial, tem aqui o Vinícius Júnior. Ah, gosto muito da equipa do Chal, honestamente eu aqui se calhar... Tentaria se lhe meter o Valverde pelo João Mário. Gosto da carta do Valverde, como ele se mexe em game, mas entendo que uma questão de química, uma questão de eu ser do Benfica que joga ali com o João Mário. Ah, boa equipa, grande Chalvin, boa equipa, vamos ao próximo. Próxima equipa, vem-nos aqui do grande Nightmare, uma equipa assim mais humilde face às outras equipas todas que já vimos até agora, com Keylor Navas, Gold, Rar na baliza, Upamecano e Hernandes também ali, Gold, Nuno Mendes também, o Gold. Depois aquilo é o Pavard, também ali do lado direito. Enzo já, a carta de 88 do Mundial. É, tem uma equipa, comparado com as outras, não muito boa. Ainda assim, tem as suas estrelas na equipa. Tem aquele Gonçalo Ramos que dizem que é muito bom. Pagando Maitre, deixa-me nos comentários abaixo se já trocaste. Qual é que é o jogador que mais gostas aqui na tua equipa? Eu sei que tu não jogas muito online, é mais a base Squad Battles. E acho que chega perfeitamente para Squad Battles. Vamos aqui ao próximo. A equipa vem aqui do Super Pro, aqui intitulado o Nick da PlayStation. Guarda-redes aqui muito humilde também. É, o Moreno, não é? Se não me falha a memória. Depois Van Dijk, Rudiger, Puyol. Jogas com o Puyol no lado direito. Ok. Quer dizer, um deles tem que jogar no lado direito. Depois Mendy. Ou jogas em 3-5-2 com... Ok, também pode ser assim, não sei. Depois Valverde, Mascherano, Shevchenko. Ok, uma equipa também completamente diferente, fora da meta. Eu até nem estou vendo bem quem é que é aquele Euro americano, digam depois nos comentários abaixo, não sei mesmo, aquele parque, sei de quem é que eu também tenho, não tenho esta versão, tenho a versão da Marvel, mas ainda assim deve ser uma carta interessante. Agora, não sei como é que tu jogas com estes jogadores todos in-game, se jogas mesmo assim, se não, o Puyol é um pouquinho lento para esta fase, aliás, como o Van Dijk também, tentava ali ver outro guarda-redes na tua equipa. Mudar um guarda-redes, meteres tipo um Courtois que dá de química na equipa, ou um Alisson também dá de química na equipa, assim é para o Courtois que é muito bom, acho que é um guarda-redes superior a esse que tu tens. Pois, trocava ali se calhar um dos pontas, entendo que calhou de Shevchenko que queira jogar com ele, mas pá, preferia ali jogar com um ponta mais ágil, algo diferente, tentaste também melhorar aqui a defesa para centrais um pouquinho melhores hits, um Condé, algo que se mexa, o Rudiger até acredito se mexa bem, mas o Van Dijk nesta fase, quando joga contra o Van Dijk é fácil ultrapassar, ele está em todo lado e a marcação é muito boa, mas depois em velocidade, em agilidade, nota-se que ele já está muito curto. Mas pronto, olha, vamos ao próximo, manda abraço. Próxima equipa, vem-nos aqui do Pedro, já que um veterano é nos enviar também os plantéis, lembro-me quase sempre do Oliver and Benji, que o nick dele do Pedro é assim, diferentão. Tem aqui Van der Sar, depois Rudiger e Militão, então Gol também tem, ainda carbura muito bem. Mendy, depois João Cancelo, Valverde, Olayran, aquela carta é só bugada. Ok, tem bons jogadores. E aquele Ribéry, quem me dera, este Ribéry para mim jogava com ele na frente, no pé do Kim, acho que fazia ali aquela dupla incrível, o Olayran na linha, não sei, é muito bom mesmo. Diferente também com os jogadores, aliás, a coisa boa é o que eu estava a dizer há bocadinho, é que como saiu tantos euros, tantas cartas especiais, o pessoal tem uma equipa variadíssima, cheia de craques, e de facto isto é que dá gosto de ver uma variedade de equipas e ainda assim serem equipas competitivas. Este Ribeirinho para mim, tive pena de não conseguir fazer, mas é de facto fantástico. Vamos ao próximo. Próxima equipa, vem-nos aqui do Rafa Tuga, e já aqui de salientar o Alexander Arnold no lado direito. Pá, eu que trocaria este, obviamente, já assim de caras, pelo Kyle Walker, pelo menos, que acho que é muito superior ao Alexander Arnold. Depois tens aqui Cannavaro, Puyol, tens aqui Alisson, João Cancelo também, o Gold, Schweinsteiger, Palhinha, Messi, Mbappé, Morientes e Ljungberg. Ok. Bons jogadores, boa equipa. Gosto que o Mbappé na frente é destruidor, mas optaria aqui por trocar primeiro o teu lateral direito pelo Kyle Walker, tentar ali melhorar o Messi
um SF fixe, mas sei lá, já é o Gold, já está muito, se calhar, muito aquém, mas ainda assim deve-se mexer bem. Não sei como é que, onde é que jogas com ele na equipa, se jogas noutra tática in-game, se é nesta tática ou não, mas ainda assim acho que Azarado não é, a não ser que não, o Mbappé tenhas comprado, acho que tens sacado muito bons jogadores, aquele nome do Azarado não corresponde. Está ali a fazer uns ajustes no lateral direito, tentaste ter ali se calhar um médio também mais de transição, o Schweinsteiger é um pouquinho lento, o Palhinha é mais médio defensivo, está ali um médio que transitasse mais jogo, ou não sei se estás bem assim ou não. Era o que eu alterava ali, se era um meio campo mais box-to-box, tentava ali melhorar o Messi mesmo para a versão melhor do Messi, lateral direito, e era muito por aí. Cannavaro e Puyol. Puyol é lento, mas o Cannavaro acaba por complementar na falta de agilidade que o Puyol tem. Se ele está bom, acho que o Gold nesta fase ainda desenrasca muito bem. Mbappé é máquina. E o que dizer? Vamos ao próximo. Próximo equipamento do Romy, que tem o Bonu na baliza. Tem aqui um primeiro Alaba que nós vemos aqui na defesa. Aquele do Marrocos era aquele. Não era SPC ou era desafios para fazer que eu não fiz. E disseram que era muito bom. Cancelo também. Trippier no lado direito. Bem, uma equipa super original. Depois tem o Zakaria de 87. Máquina. Valverde, o tal norte-americano que eu não sei quem é o Euro, Park, Olairan e Correia também, edição do Real. De resto tem ali um banco, Mbappé acredito que seja emprestado, tens que meter a titular, né? E depois tens Kyle Walker. Não sei se o Trippier é bom é o suficiente para ter Kyle Walker no banco. Kyle Walker eu já experimentei, é muito bom, ainda assim é uma muito boa equipa, uma equipa diferente também, com jogadores diferentes do que nós já vimos até agora. É a magia das equipas nesta fase do Natal, com o Mundial, com os Euros à mistura. Portanto, vamos ao próximo. Bem, restam-nos já 8 plantéis e este foi enviado pelo Ruben Leo. Vamos começar aqui já a analisar esta equipa. E há sempre um jogador novo em cada uma das equipas que nós estamos aqui a ver. É incrível. Alisson, Ricardo Carvalho, Van Dijk, Kyle Walker, Nuno Mendes, mas reparem, Salah, Gold, David Chevechenko na frente, tem aquele João Cancelo, Foot Fantasy, o que é que era aquilo, que era de facto, era, na altura era das melhores cartas que havia daquela promo, que eu acho que foi uma das promos mais fraquinhas, porque os jogadores nem deram-se um grande up e a nível de pé fraco e tudo mantiveram, portanto nem aquelas mudanças de pressão, o que é. Tem o Messi jogador do mês, pá, tem o Bruno Guimarães, não é? Cole e Chevechenko. Tentava ter ali, se calhar, um jogador mais ágil na frente, além de Chevechenko, melhorar o Van Dijk. De resto, pá, a equipa está fantástica, está muito boa. Tens o Lewis também no banco, o QSE, pá, uma equipa engraçadita, portanto, melhorava aqui só uma coisita ou outra, mas ainda assim, muito fã de jogar. Vamos ao próximo. Próxima equipa vem do Santiago Batista, a foto está um pouquinho desfocada, mas vou tentar aqui ver se não falha ninguém. Ok, mais dois jogadores que ainda não se tinham visto aqui até agora. A defesa central já se tinha visto, além do Marquinhos é Gold, é só eu que jogo com o Marquinhos Gold, portanto, todo suicida igual a mim. Depois Lemar ali, ainda não se tinha visto nenhum Lemar. Todo Chameni também. Tem ali o. É o. Aquele 89, quem é? Não é o Morado? Não, Morado. Não consigo ver muito bem. Não sei quem é aquele espanhol. Não sei. Faço a mínima ideia. Depois digo-me nos comentários abaixo. É o Asensio, o Marco Asensio que está à ponta de lança, talvez. Pela foto não consigo ver muito bem, ainda em cima está desfocado. Depois Dembélé ali, que este Dembélé na altura não o saquei, tive muita pena, é muito bom. O Kina ali na frente, mas é o hero mais fraquinho, tentava dar um upgrade nesse. Portanto, tens aqui algumas coisas que podes dar upgrade, nomeadamente a tua defesa, são os dois centrais algo lentos. Eu noto muito no Marquinhos e acredito que o Van Dijk também, portanto, trocar um ao outro. O Mendy e o Lemar desrascam ainda muito bem. Lemar e Tchouaméni, acho que... O Lemar eu lembro que ele era muito... muito mal a defender, até que o Ronaldo também não queria comprar nem sacar, mas depende, tentava ali se calhar arranjar além do Tchouaméni e outro médio que também transitasse jogo além do Lemar. Talvez, eu vi agora uma carta do Valverde em SPC, o que era muito fixe e encaixava na tua equipa. Mas a nível de pontas acho que não estás mal servido, mas eu tentava também melhorar ali o quinto para outro ponta mais rápido, mais ágil, mais finalizador. Assim, vamos ao próximo. Equipa que vem do Texas Ranger e reparem no pormenor que é tudo jogadores africanos. Ai, que dizer, é uma equipa completamente original. Isto é a magia desta fase do Mundial e são jogadores interessantes. Acredito que aquele Koulibaly não deixe passar nenhuma. Eu não sei aqui os nomes de alguns, não vou aqui arriscar a dizer. Ainda tem o Aubameyang ali na frente. Isto é completamente... Diz-me nos comentários abaixo se na FUT Champions contentes com esta equipa, o pessoal até treme, não? Quando é que é o score que costumas fazer? Acho que é muito, muito, muito interessante, muito original o plantel, vale por aí. É pena é as químicas que não... Tens os únicos jogadores que tens com a química no máximo é o Mendy e é o Koulibaly, de resto não tens química em quase ninguém, é uma pena.
Mas de resto, uma equipa muito original, mas agora é que eu vi que não deves conseguir muito bem por causa da falta de química quase em todos os jogadores. Portanto, é melhorar isso. Infelizmente eles não fazem química por serem todos da África, mas só a próxima. Próxima equipa chega-nos no Invincible com o UFC. Isto era igual ao Era Hipnótico. Invincible, isto é... Já estou confuso. É que é a mesma equipa, não é? Neymar no banco, é? Laundrup? Não, eu já vi esta equipa. Se calhar enganei-me. Invincible, mas isto não é a tua plantel. Agora baralhei-me, se calhar gravei isto mal. Desculpa, mas quando se é a tua equipa, já dei a opinião no outro lado. Não for, desculpa, vamos à próxima. Equipa Tiago DJ 96 Hakuna Matata. Quem é que nós temos aqui? Temos aqui, ele é tipo eu, é corajoso, ainda com golos raros, e são golos raros muito bons. Casillas, Van Dijk, Marquinhos, defesas centrais lentos, mas pronto, pá, é o que é. Kyle Walker, Mendy, ainda desenrascam muito bem. Messi, De Bruyne, Neymar, Cristiano Ronaldo, Seedorf e o Phil Foden. Tens aqui muita coisa a melhorar, nomeadamente no eixo central. Marquinhos ou Van Dijk, eu tiraria um dos dois. Pois acho que o De Bruyne nesta fase, neste FIFA, é capaz de ser um pouquinho curto, mas diz-me tu nos comentários abaixo o que é que tu achas dele. Já tens o Ronaldo, nesta fase já te mete também a ficar curto, e o próprio Messi Gold. Mas eu também jogo com ele, portanto, sei que eu disse que era, fazias parte aqui do meu clube, era assim, a verdadeira é jogar com os jogadores Golds, passes só à malta. Há uma equipa não meta, uma equipa que na realidade era uma equipa top no FIFA. Nesta fase está um pouquinho curta por causa da lentidão dos seus defesas centrais. O De Bruyne e o Ronaldo já pecam um pouquinho na rapidez e agilidade. O Messi por ser gol também. Ainda assim, pá. Deve ser divertido jogar porque tens os craques todos na realidade, né? Portanto, vamos ao próximo. Os próximos dois plantéis chegaram pelo WhatsApp, neste caso não, pelo Instagram. E a qualidade é um pouquinho reduzida porque as fotos no Instagram ficam assim um pouquinho ranhosas. Eu é que não sabia, se não tinha pedido pelo Discord. Que são malta que joga no computador ou na Xbox. Neste caso, acho que este é a Xbox. Vou tentar ver se não falha aqui os jogadores, pelo menos. Temos aqui Donnarumma, é o Koulibaly, não é? Ali na defesa, juntamente com o Ricardo Carvalho. Depois Kyle Walker, edição do Mundial, João Cancelo, Messi, Vieira e Renato Sanches, Stoichkov, Cruyff e Sterling. Epá, adoro esta equipa. Ui, tens ele com o dedo fora. Pá, é um pouco desperdício, mas é complicado encaixar, sim, por causa de... Não tens, esquece, tens os icons de química e os Euros. Não sei se aquele com o dedo não calçava aqui. Depende, né? Tens Ricardo Carvalho e Koulibaly, devem ser máquinas, sim, as versões especiais. Epá, não sei, é muito, muito, muito boa equipa. New Hankatsu. Eu ouvi duas pessoas que me enviaram, não me recordo quem é que foi de um ou outro, não quero estar aqui em dizer em erro, pelo Instagram. Portanto, vamos aqui ao próximo. Muito obrigado aí pelo teu plantel. Próximo plantel intitulado OK Let's Go. Ok, uma equipa também. Já temos aqui um primeiro Diogo Jota. Magia aqui a acontecer também. Depois temos ali Manhã, Tomori, aquele defesa central, não sei quem é que é, Cancelo, Rafael Leão, Gonçalo Ramos, aquele 88, apesar de não se ver nada, eu acho que deve ser o Enzo, não é? Aquilo parece-me ali manhoso, aquela foto, não sei muito bem quem é que é, mas é benfiquista, é médio 188, deve ser o Enzo. Há uma equipa interessante de se jogar, fora da meta também. Primeira vez que temos ali o Dalot, eu disse Diogo Jota, não foi? O Dalot ali a defesa direito. Ninguém o tinha, e depois tens o banco com Eriksen, tem jogadores fora da meta, uma equipa interessante, obviamente, depois muito melhores, mas é uma equipa que parece-me ser divertida. O Limber também na direita, Rafael Leão, Rafael Cima, muito boa, vamos à próxima. Próxima e última equipa vem-nos do Extint, que esta está um pouquinho clara demais, não sei porque que ficou-me assim a foto, mas acho que dá para ver bem. Portanto, Petrushev na baliza, Petrushev já tirou coisa aqui não tinha. Não sejas Inácio. Depois Van Dijk, João Cancelo. Temos aqui o Maldini. Ok, primeira vez que temos o Maldini também. Hernández, Schweinsteiger, Vieira, mais um Pelé. Muito bom na frente. Um finalizador. O Pelé também é finalizador. Mas excelente dupla de atacantes na frente. Depois tem aqui um Cole e um Salah. Salah em forma também. Acho que é uma equipa de facto fantástica, nada a dizer. Tem aqui no banco ainda mais quente. Tem um Darwin Zito, tem o Forlan, não é? Mas é a versão 88, não é a versão. Tem o Ricardo Carvalho. Pá, eu tirava o Van Dijk e metia o Ricardo Carvalho, honestamente. Mas se calhar preferes assim, se calhar por uma questão de químicas. Mas pá, Ricardo Carvalho acho que é superior, mais não seja porque tu usa o
própria máquina, né? Portanto, pessoal, já revimos aqui todos os plantéis. Agradecer a cada um de vocês ter desse lado a assistir e a apoiar aqui mais um vídeo de FIFA 23. Não se esqueçam de deixar aquele like para apoiar. Subscrever, se tiverem desse lado ainda pela primeira vez, deixem nos comentários abaixo se são desse lado pela primeira vez e se ficaram a ver o vídeo até ao final. Isto agora aos vídeos contra os shorts é muito complicado porque o pessoal vê mais shorts do que vídeos e é perfeitamente normal, são vídeos mais curtinhos. Um grande abraço, fica bem, até o próximo vídeo e fui!